Bom, meus amores, olha só. Hoje eu vou estar fazendo aqui mandioca frita, que é empim, né? Uns falam que é macaxeira, mandioca. Ai, gente, ó, aqui no Rio de Janeiro tá chovendo, o tempo tá muito nublado, chegou uma frente fria. Aí, como eu tive lá no Ceasa, tem um senhor na beira da Dutra que sempre vende. Um senhor, ele é muito antigo lá. Eu resolvi, ela chega a ser bem rosadinha, ó. Tá bem bonita, tá molhadinha, ó. Fresquinha. Eu já vou estar fazendo aí no canal. Meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu não vim trazer aquela receita pro canal, mas hoje eu vim trazer uma dica muito boa de algo que eu amo, que vocês estão vendo aqui, que é a nossa mandioca, meus amores. Isso mesmo. Gente, hoje eu larguei biscoito, bolacha, pão, bolo para poder saborear nesse tempinho assim friozinho que tá no Rio de Janeiro. Mandioca. Vocês conhecem mandioca? Vamos comer mandioca, meus amores. Gente, mandioca é muito conhecido como macaxeira, como aipim, né? Eu falo muito de aipim aqui. Você pode comer com manteiguinha derretida, com margarina derretida, carne de sol, linguiça calabresa. Gente, é muito utilidade, que é, e além de ser muito saborosa. Se você não provou mandioca, meus amores, vocês não sabem que vocês estão perdendo mandioca. Então aqui eu comprei, mostro pra vocês no comecinho do vídeo. Gente, eu comprei essas mandiocas, essas aipim, de um senhor vindo da Dutra, porque eu tive que ir lá no Ceasa. Então a gente sempre vê esse senhor, ele é muito gente boa. Ele mesmo planta as mandiocas dele, plantação de, que no caso é aipim, tomate, batata. Ele mesmo traz ali pra beira da estrada ali, vende ali, ó. Gente, que mandioca enxuta! Enxuta quer dizer muito macia, saborosa. Gente, é tudo de bom mandioca, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Então, se você tem a oportunidade de você saborear, gente, eu saboreio essa delícia desde pequenininha, né? Eu já fui criada, né? Tipo mineirinha que adora uma mandioca. Eu amo. Só não vou comer todo dia, né? Lógico, a mandioca é uma delícia. Mas vamos lá, segurar um pouquinho. Pra você que é novo no canal, pra você que é nova no canal, gente, se inscreve no canal. Gente, eu estou aqui na minha cozinha humilde, mas fazendo com muito carinho pra você esse videozinho. E espero muito que vocês gostem, que vocês comentem, deixem compartilhamento. Sugestão também é muito boa. Vou adorar a vida de vocês, que é o mais importante, é ter vocês aqui comigo e visualizando meu videozinho, tá bom? Não só pra ganhar views, nem like, mas, gente, é tão bom, é tão importante a gente, né, conversar, dialogar, comer uma mandioca. E hoje eu vou estar fazendo uma mandioca frita. Se você não quiser frita, meu amor, tirou da panelinha, escorreu, botou uma manteiguinha derretida, preparou um cafezinho preto ou um cafezinho com leite, ó. Vem porque somos afrontosas. Eu sou afrontosa, eu gosto mesmo. Meus amores, sejam muito bem-vindos e vamos lá, que eu quero fazer minha mandioca. E primeiramente a gente vai cortar, vamos descascar. E eu já vou estar mostrando pra vocês passo a passo, tá bom? Então, vem comigo. Vamos lá rapidinho aqui, que eu vou estar aqui usando. Eu acho que ela tá bem grandinha. Eu vou estar usando essas três aqui e vou estar guardando essas duas aqui. Aqui eu comprei 2 kg de aipim. Eu vou estar reservando aqui e a gente vai lá. Primeiramente, é do jeito que eu corto. Eu não sei vocês. Cada um tem um jeito de cortar. Então eu venho aqui, ó, e faço assim, ó. Pronto. Isso. Aí eu venho, quebro, viu? Aí agora vem assim, ó. Eu sou meio complicada pra descascar isso aqui, né, gente? Mas, ó. Aí a gente vem, eu venho puxando, ó. Ó. Olha, sai com facilidade. Aí eu venho aqui assim, ó. Ranquei. E eu venho fazendo essa em todas. Eu venho aqui assim, ó. Que essa faca tá uma benção. Eu venho tirando assim, ó. Pronto. Aí eu tiro de machucadinho dela. Assim, ó. Aí eu tiro. Opa. Tira, pode ficar limpinha. Dou uma lavadinha. A gente faz a nossa higienização de costume que você usa na casa de vocês. Ela tá assim, ó. Limpinha, bem clarinha. Tá bom? Aí eu venho aqui, ó. E faço assim, ó. Não sei se eu vou conseguir. Aí eu venho aqui no meiozinho dela. E faço assim, ó. Enfio aqui, ó. Ó.
Pronto. Aí eu venho, coloco aqui, encho a minha bacinha de água pra deixar ela de molhinho. E eu vou vir fazendo esse mesmo processo em todas as nossas mandioquinhas. Agora eu vou fazer essa aqui, e vou fazer a outra, e vou fazer a outra, daqui a pouquinho eu volto, tá bom? Pra que esse vídeo não ficar muito longo, tá bom? Mas o importante é a gente se divertir na cozinha, que eu gosto de fazer, e tô mostrando pra vocês, tá bom? Então vamos lá terminar de fazer, e eu volto que a gente vai direto pra panela. Gente, eu aqui tenho a minha panela de pressão. Eu vou colocar um pouco de água aqui na minha panela de pressão até cobrir as nossas mandiocas, as nossas empinhas. Aí aqui eu tenho elas cortadinhas, lavadas, tá bom? Bem lavadinha. E eu vou colocar tudo aqui dentro de uma vez, ó. Assim, ó. Pronto. Foi, sem complicação. Aqui eu tô com ela. E agora eu vou colocar aqui dentro uma pitadinha de sal. Não muita, tá bom? Pronto, peguei meu sal aqui. Eu vou colocar um pouquinho de sal aqui também pra não salgar, né? Porque geralmente mandioca não pode puxar muito sal. Ali você vai, né, temperando, você vai vendo do seu gosto. Coloquei uma pitadinha de sal. Aí agora eu tô levando pro fogo. Eu vou contar aqui os minutinhos, de quantos minutos foi pra panela no fogo, tá bom? Aí eu venho, deixo aqui na descrição e falo no finalzinho pra vocês, tá bom? Porque varia bastante, dependendo da água, da quantidade de empim. Então eu tô fazendo um pouquinho aqui de empim pra mostrar pra vocês, tá bom? Então daqui a pouquinho eu passo aí quantos minutos ficou na panela de pressão, tá bom? E eu volto. Então vamos lá pro nosso fogão botar pra cozinhar as nossas empinhas. Olha, meus amores, já cozinhou em apenas 14 minutinhos, sempre no olhômetro. Olha só, gente, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui que ela aqui tá muito, muito macinha. Olha isso. Foi. Aí agora eu vou colocar aqui no meu prato. Olha só, deixa eu colocar mais uma aqui. Gente, tá desmanchando. Olha isso aqui. Tá desmanchando. Lembrando, gente, vocês ficam no olhômetro aí na casa de vocês, tá bom? Que varia o fogo de vocês aí, a panela de pressão. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Diz pra mim, isso não é bom demais? Ô, glória! Bom, gente, pra fritar é muito fácil. É o método que vocês fazem na casa de vocês, de como qualquer fritura. Eu coloquei aqui na minha frigideira a quantidade pra me fritar aqui, que eu preferi, a gosto, de óleo, tá bom? Aí eu vou vir aqui adicionando as nossas mandiocas. Deixa eu pegar mais uma aqui também. E eu vou fritar elas. Vou tirar mais uma aqui. Pronto. E vamos terminar aqui de fritar a nossa mandioca. Pronto. Aqui eu já estou virando ela, olha só. É muito fácil de fazer. Olha só, ela fica bem firmezinha. Ui, caramba. Olha que fritando, gente. Aqui, meus amores, eu já virei. Eu tô virando uma de cada vez, tá bom? Mesmo ela bem cozidinha, ela fica bem rígida depois de fritinha aqui, tá bom? Então você vai aí virando aí, deixando fritar ao seu gosto. Se você quer mais moreninho, se você quer mais branquinho, fica a seu gosto aí, ó. Olha só. E esse aqui é o resultado da nossa aipim fritinha, crocante e muito saborosa. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, se Deus quiser, e beijão.